de campo. Vamos fazer valer a pena, não vamos jogar pra jogar não. Vamos fazer valer a pena, aproveitar as oportunidades lá na frente, que lá atrás não vai tomar gol não. Lá atrás não vai tomar gol não. Ismael, parabéns pelo trabalho que você construiu durante esse ano. E pode ter certeza que por vocês, pela comissão de vocês aí, eu vou dar a vida dentro de campo. Boa, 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 boa. Importante, né? Você ainda fica à vontade, agora nós estamos na nossa casa, na ilha, então lá é manter a calma, a gente tem a vantagem, mas não tá nada decidido, vamos que vamos lá na ilha lá buscar esse time.